Bom dia, bom dia pessoal. Eu estou sendo risada. Eu, cara, às vezes eu respondo só dia. É uma mania interior no Brasil. Às vezes o pessoal fala: Bom dia, você só dia. É, mas é bom dia. Tá? É só uma redução aí. Bom dia aos nossos queridos cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bom dia pessoal. Obrigado pela sua audiência. É, bom começo de semana, né? E tivemos um longo final de semana juntos aqui. Foram mais de 12 horas de transmissão entre sexta e sábado. É, na verdade, eu quase 13 horas de transmissão, cobrindo em tempo real o que estava acontecendo no Bitcoin é, 2021. É, comentando, trazendo, inclusive, as palestras. É, com tradução simultânea no domingo, né? Consegui fazer a gambiarra sem tamanho aqui, mas funcionou. Depois eu vou publicar isso aí tudo em, no meu GitHub para o pessoal poder replicar nos, nos OBS da vida deles aí. Porque, assim, óbvio, né? Eu peguei várias peças, foi um grande quebra-cabeça, pedaço de código que eu achei de um lado, do outro tal. para conseguir funcionar. Mas funcionou. No final das contas, eu acho que. Eu Conseguiu dar uma ajuda para a galera aqui. Para quem não conhece, é métodos XGH na veia, né? Extreme Go Horse. E assim vai. Bom, já recados, né? Quero agradecer. Nossa, teve um monte de inscrição, um monte de follow. Mensagem é putz, pessoal ajudou demais. Teve doação. Caramba, fico super grato, valeu pela força mesmo. Se a gente vai dando força para continuar e melhorar, né? Até trazer coisas mais legais para a gente. É, lembrando só, né? Quem quiser se inscrever com o Amazon Prime, é, pode usar o. Se você já assina o Amazon Prime, você pode se inscrever no nosso canal com o Prime. Tem alguns benefícios para se inscrever com o Amazon Prime. E lembrando só os desavisados: que todo mês tem que colocar o Amazon Prime, tá? Então, quem está usando o Amazon Prime, eu peço encarecidamente. E quando virar o mês, use o Amazon Prime de novo, né? Porque não é uma, uma inscrição que renova automaticamente. A, o, a inscrição com o Prime você tem que pôr o Prime lá todo mês. Tá. É, XGH é Extreme Go Horse. Quem não souber do que se trata, coloca aí no. Procurando, acho que tem até no Wikipedia. No Google tem fácil Extreme Go Horse. É uma, uma metodologia super avançada de desenvolvimento e só é usada. Porque é muito bom. <laughs> tá, piadas à parte. Bom, começando o nosso dia, vamos lá para a parte boa, né? Vamos começar lá pagando. Ah, não, não, não é pornô, não, tá? É, é, é um jargão do meio de, de desenvolvedores, muito usado no meio de desenvolvedores. É, tem umas regras para você ser um adepto do Extreme Go Horse. E você tem que seguir essas regras muito é, direito assim, senão você não é um Xtreme Go Horse, cara, você não é licenciado entende? Tem regras a serem cumpridas, então depois dá uma olhada quais são essas regras precisa ter um código baseado em Xtreme Go Horse que só o bom desenvolvedor utiliza bom, a gente estava conversando né? quem está na quarta posição do CoinMarketCap no dia 7, dia 7 hoje quem está? Tem spoilers era para estar na tela já pronto a Binance. A Binance está lá, né, com a Binance, Coin ela continua é, pode ver que na sexta-feira a Cardano tava lá empatadona, né? É, tava super próxima e deu uma deu uma deu uma deslocada aqui, né? A a Binance ficou pela na quarta posição. Então como tá a Binance na quarta posição, vamos Fechar aqui as nossas apostas, escolhendo Binance Coin. Passando os bloquitos de mão. Lembrando que bloquito é a moedinha aqui do nosso canal. E você minera é, assistindo a nossa live. Né? Você minera dando follow, minera se inscrevendo, fazendo doação. E você pode utilizar as suas moedas aqui dentro da live em apostas, sorteios, inclusive para se inscrever. É, no canal. E mandar mensagem também, né? Participar ao vivo do nosso do nosso programa. Pode mandar mensagem utilizando. A ah, Miriam foi atrás aí do Go Horse Process. MGO Horses. IGH. Só os fortes. É só para desenvolvedor forte isso aí, tá? É, tem até que tomar cuidado, que isso muda a vida de uma pessoa. Né? Bom, vamos passar para a pauta do dia. Tem bastante coisa. Eu quero fazer um. Um, re, um recap, até, do que aconteceu na Bitcoin 2021. Coisa rápida, tá? Os dois vídeos estão lá. É, depois eu vou subir eles para YouTube. Mas eles estão na, na, na Twitch, para os inscritos. E vamos falar então de China e Coreia do Sul. Coisas aconteceram aí recentemente muito recentemente, né? Então a gente tem a Bitcoin 2021, tem o caso aí, né? O tiozão da Doge uh, e, a, e o Anonymous andou pondo terror aí, né? E falar um pouquinho sobre a Teta Network. A Teta é uma rede que eu, eu gosto, desde, acompanho desde o lançamento e eles vão trazer umas novidades aí e eu quero comentar sobre ela. Já para falar sobre isso já faz um tempo e a, a Teta é, um, é uma plataforma legal, para na verdade, para distribuição de conteúdo. A gente vai ver como que isso aí funciona. Então, a gente começa aqui com a nossa pauta do dia, falando sobre China, Coreia do Sul e governos. É, não era só sobre a China e Coreia do Sul, mas também sobre governos. É que os governos. E também, governos, entra aí na pauta da, da Bitcoin 2020 20, então, a China lançou um blockchain para proteção de copyright. Tá? Então, enquanto a China está banindo uh, as empresas de cripto, tudo eles lançaram é tipo um INPI da China. Né? Achei muito legal a iniciativa deles colocar, é, montar um blockchain dedicado ao copyright. Né? É, assim. É, obviamente eu não, não sei quais são as leis da China sobre a parte de copyright ou não mas aqui do nosso lado do planeta a lei de copyright ela meio que diz que se você criou a obra já tem direito sobre ela né mas aí a gente sabe que se houver disputa no judiciário você tem que comprovar a precedência tem que comprovar que foi você né antes e então na China nesse caso aqui eles fizeram refizeram o INPI é, eu participei aqui no Brasil, para vocês terem ideia, eu fui convidado pelo INPI a, a dar uma palestra sobre é, blockchain e possibilidades do uso de blockchain no próprio INPI. Eles estão muito abertos à mudança, eles estão com um trabalho intenso lá dentro, inclusive de, de reformulação de processos. Né? Eles, eles sabem que é inaceitável, conseguiram derrubar muito o tempo para um registro de marca. Né? Acho que está em questão agora de meses. Poucos meses, ou 30 dias, é, 60 dias, ou 90 dias, eu não lembro direito, mas para pouco tempo. A tem gente lembra que isso não sai em menos de 4 meses, né? Ou, ou mais. Então eles derrubaram, eles estão revisando os processos. E por que não inserir blockchain nesse, nesse meio de campo aí para facilitar o registro, né? Porque tem um trabalho, muita gente acha que é só você fazer o registro lá no INPI, é Instituto Nacional de Marcas. Não, IN. De Propriedade Intelectual. É. Instituto Nacional de Propriedade Intelectual. Acho que é isso. É eles que cuidam né, dos registros de patentes, cuidam dos registros de, de marca e outras coisas. Muita gente acha que é só chegar lá e, e, de, e fazer o registro e pagar a taxinha do governo, mas os caras têm um trabalho lá para verificar se já não tem ninguém usando. Dizem eles que fazem uma pesquisa. É acredito que façam, né? O pessoal diz que faz uma pesquisa muito aprofundada para ver se aquela marca já não é utilizada, se você é o único mesmo, se é a primeira vez, tá? A gente teve, a gente, até tentando registrar Bitcoin no Brasil. Não sei se acho que teve sucesso, inclusive, tá? Pessoal obviamente, a pessoa é criativa e tenta passar a perna no, nos outros, né? É, não que isso seja uma coisa boa, muito pelo contrário. Então, é, esse processo que é muito lento no Brasil, ele passou até uma mais agilidade, mais celeridade através de algumas mudanças de processos internas deles, mas continua sendo dispendioso, tá? Você tem que entrar normalmente com o escritório de advocacia, é muito difícil você fazer sozinho. Tem que contratar um escritório de advocacia de marcas e patentes, porque tem um acompanhamento do processo e se eles Mandarem qualquer coisa e você perdeu uma data, você perde o registro. Cara, é um caos, assim, registrar marca e patente no Brasil. Não é uma coisa simples, não. Mesmo com essa melhoria de processo. Então, eles me chamaram. Por quê? Né? É uma das coisas que eu apresentei lá, e que é extremamente válida, né? É a, a gente, por exemplo, para o registro de marca, muita gente quer começar a ter um negócio novo. E, e acha, mas eu tenho que registrar marca, eu tenho que registrar patente primeiro tal. Fala, calma lá. Vê se seu negócio tem fundamento, se ele se sustenta, né? Vão dar uma validada. E aí o pessoal fica com medo de, de, de começar a validação no mercado e a galera já sai registrando. Porque tem uma galera que é assim, ó, cara, você espirra, o cara já vai e registra marca do espirro. É que nem a galera que fica registrando domínio, né? Tem um, uma subcelebridade, começou a fazer sucesso, os caras vão lá e já registram a marca de domínio, marca de tudo e depois vem vender. É o né? é, é um mercado, tá? O mercado é meio que livre para fazer isso. A ética disso é, é outra coisa a ser discutida, né? Então, o que que eu, que que eu falo pro pessoal? E que é válido, tem nada contra a lei. É só uma, a gente dá uma... uma Envergada na história, né? A gente fala assim: olha, você começou seu business, você não vai registrar patente agora, não vai registrar marca agora. Faz o seguinte: pega todo o seu material, desenho, logotipo, nome, o que, que você está começando a trabalhar, coloca num PDF e autentica isso. Em, usa o Original My lá, vai lá e é autentica esse documento. Tá? Assim, você não, não expôs. Não deu visibilidade. E ganhou um carimbo de tempo lá, comprovando que pelo menos a, a intenção de usar aquilo lá você já tinha. Coloca seu negócio no ar. Vai lá, valida. Se vier um engraçadinho e registrar, o que você faz? É, só, só que outra coisa, você tem que ficar monitorando a marca também lá no INPI tá? para ver se não vai um cara e vai registrar a sua marca lá. Olha lá, registraram, você pega aquele material que você tinha, mais a comprovação que você estava fazendo no negócio, e apresenta, você entra com um processo chamado oposição. Então, através do processo de oposição, você vai comprovar que você já tinha iniciado aquela marca, tinha iniciado aquele negócio, aquele nome, fazendo aquilo que você se propôs a fazer. Tá? Só que aí você tem que fazer o registro. Então, se você não tem a grana para fazer o registro logo de cara, porque é demorado, caro, seja lá o que for, você pode ainda assim se proteger utilizando desse artifício. Faz uma autenticação desse documento que contém a sua marca, o, o dono, empresa, nome, tudo lá. Só que aí você fica monitorando o INPI. Se aparecer alguém registrando. Opa, Felício! tamo junto, tamo junto. Obrigado, obrigado pela sub, pelo sub. Se aparecer alguém registrando lá, é, você entra com pedido de oposição, entrega a documentação comprovando que você é, era o detentor daquela marca, que você era o usuário daquela marca, do nome, etc. E, e aí o registro vai passar a ser só que você tem que fazer o registro, tá? Aí você tem que fazer o registro. Mas você ganha tempo e eu falei isso na no INPI no INPI tá não é uma coisa que ah disso tá falando tá inventando moda e... não isso foi uma palestra minha no INPI falando sobre inovação e como que a gente vem dando um jeito porque isso são fragilidades do, dos processos do governo né e aí a gente tem que a gente é brasileiro a gente tem que achar um jeito criativo de nos proteger ao mesmo tempo que a gente se defende da burocracia estatal tá? Um, bom então a China lançou um blockchain só para isso por outro lado a China né, uma, uma mídia social Weibo, lá da China começou a banir todas as contas que são relacionadas a cripto nessa rede social, uma rede social gigantesca gigantesca tá uh, <laughs> o governo não quer uma versão chinesa de Elon Musk. Ele <laughs> não quer mesmo, né? Então, uma, essa rede tem muitos influencers lá. Tá, e os caras começaram a banir todas as contas agora. A gente tem a nossa versão de Twitter, é, Twitter banindo conta de gente que fala coisa que eles não gostam. Pelo lado institucional, porque o Jack deixou muito claro lá que a visão dele é outra. Mas que ele não consegue ir contra a visão corporativa é, do board. Né? O cara responde para o board hoje. né? Uma empresa é gigante, tem investidores tal. Aí a gente vai lá para a Coreia do Sul. Né? A Coreia do Sul começou um movimento para banir trading entre, exchange, entre exchanges. Imagina. Você não vai conseguir esse cross-trading que eles fazem. É você pegar o seu dinheirinho estatal, por na exchange, transformá-lo em cripto e entrar para o mundo cripto e esquecer do dinheiro estatal para sempre. Não, lógico que isso não acontece. Vai, é brincadeira. Mas fazer trade em geral. Então a Coreia do Sul, que já havia banido ICOs, agora também vai começa um movimento para banir. As exchanges. Tá? As pessoas não vão conseguir é pegar o que você gerou de FI de lucro, né? Do seu trade. Você ganhou com spread, você ganhou uma graninha lá no seu trade você não vai mais poder converter para dinheiro estatal, fiat, fiat money, né? Isso é um movimento também lá na Ásia bizarro assim acontecendo. Apesar da, da Coreia do Sul já ser bem contra, embora lá se tenha uma explosão de scammers, ICOs acontecendo tudo por baixo dos panos, o governo, por outro lado, bane, diz que é proibido, mas, cara, a galera continua fazendo caos lá em matéria de ICO e scam da galera, né? Bizarro isso, eu, eu acho ultra bizarro. E... Bom... Continuando na parte dos governos, falando em governos, né? Alibaba, Google e outras estão indo para Singapura atrás de licença para operar cripto. Olha só que interessante, Alibaba e Google, né, com abrindo, procurando Singapura. Singapura é uma jurisdição super friendly, tá? Super amigável para o movimento cripto, para quem quer ter uma empresa. É caro, nossa, como é caro. Quando eu, tava, quando eu fiz aquela avaliação para trazer, para tirar o original mais do Brasil, né que foi uma avaliação a toque de caixa, né? É, a gente, a gente olhou pra Singapura, cara, tem uma, tem uma, uma regulação super bacana lá, super, super, amigável, mas é cara, é muito caro. Eu acho que é cara lá, é tipo parecida com Malta, assim. Você vai pegar uma, tirar uma licença cripto lá é 40, 50 mil dólares, alguma coisa assim mais uma grana para estabelecer a empresa, mas é uma é uma jurisdição boa. Então, se você tem dinheiro, tem investidor tal, é uma é uma jurisdição muito boa. Assim como Suíça, uma jurisdição boa também, né? Ou Malta, jurisdição boa. Lituânia, se você tem uma fintech é para um lugar barato que já tem regulações é, para cripto, por exemplo, para fazer um um STO, Lituânia pode ser uma boa opção, tá? A Estônia... falar, Ah, mas a Estônia não é o melhor lugar? Não para tudo... Não para tudo... Tá? Aqui os caras apertam o cerco... Os caras apertam o cerco também... É, no movimento cripto... Inclusive... A gente viu o primeiro-ministro ainda em 2019... Não se concretizou... Mas ele tava querendo passar uma... Um projeto de lei... É, para para que você tivesse que abrir a empresa que fisicamente... Se fosse uma empresa cripto... Porque, cara... O boom dos ICOs... A galera usou a Estônia porque era barata... E teve muito golpe, muito, muito golpe. O governo sabe disso, né? E a Estônia já é mal vista por causa de golpe, por causa do banco dinamarquês. Uh, que fez uma cara, eles usaram a Estônia para fazer uma lavagem de dinheiro, uma assim colossal. Isso em 2017, no ano que a gente decidiu sair do país e sair do Brasil. E a gente tinha acabado de ver isso. Aí ficou ainda aquela putz, mas a Estônia, cara, lavagem de dinheiro, é feia coisa, mas meu, não tinha opção, porque no final das contas a gente foi atrás também de preço, né? Aí, porque não tinha dinheiro, né? Aí a gente a gente viu mais isso assim, o governo eh, lidou super bem com isso. Mas, mas muitas empresas grandes estão indo encontrando na em Singapura uma jurisdição muito bacana, para você abrir uma empresa cripto. Aqui é mais um vídeo, então não tem nem texto aqui para a gente comentar sobre, né? Bom, eu acho que por parte de governos já estamos atualizados, né? Já passamos bastante coisa sobre em que pé que estamos aí de governos. Ah, vamos passar para o tópico 2, fazer um recap rapidão da, da Bitcoin 2021, né? Pra quem não sabe, a Bitcoin 2021 é o maior congresso de Bitcoin. Bitcoin totalmente maximalista. Acontece todo ano em Miami. Logo depois do... Deixa eu até arrumar a câmera aqui que ficou meio baixa a coisa aqui. Não sei que raios. Peraí, peraí, aí, peraí. Aí. Vamos fazer ajustes técnicos na live. Pronto, agora sim. Não tem problema com enquadra enquadramento, tá? Eu já fui diretor de fotografia. Isso aqui me, me dói na alma. Então... A Bitcoin 2021, para quem não sabe, é, é o maior evento de Bitcoin. Ele acontece mais ou menos uma semana, uma semana e pouco depois da consensus. Na, a consensus acontece em Nova York, é o maior evento de blockchain. A Bitcoin, a Bitcoin é o maior evento de Bitcoin. E aí eles trazem todos os expoentes do mercado de Bitcoin, maximalistas em geral. Influencers e tal, para falar, e criadores, né? São vários palcos, várias arenas. E são dois dias muito intensos com palestras voltados para o Bitcoin. E é muito bacana porque eles trazem pessoas icônicas. Por exemplo, Nick Zabo, né? Poxa, Nick Zabo é. Potencial. Um dos Satoshi Nakamoto, né? Uma parte, talvez seja um terço do Satoshi Nakamoto. E. Esse cara, pô, eu sou. Acho que todo mundo é fã desse cara, né? O cara que escreveu o paper lá sobre smart contracts, acho que em 97. Poxa, que visão! Que visão, né? Teve contra outras iniciativas aí. De dinheiro digital também. Tá? O cara é um gênio nessa área. E teve palestra dele, teve, é, teve, teve uma entrevista com o Ross Ulbricht. Cara, por causa da entrevista, o cara foi. Infiel, foi ele chama de o um Buraco, né? O lugar onde. da prisão onde ninguém quer ir. Então, ele chegou a ficar quatro meses lá nesse lugar e por causa da entrevista, o cara foi jogado no buraco de novo. E depois o, a galera do evento lá falou: ó, em homenagem a ele, a gente vai passar de novo o, a entrevista dele, né? Já, já tava zoado, já tinha. Né? Foi, foi triste mesmo. E, então tem assim, muita muita gente boa, né? Aí, por exemplo, veio o o CEO do Twitter, o Jack Dorsey. Acho que eu peguei alguma coisa aqui. Jack Dorsey. O Jack Dorsey, uma das empresas dele chama Square. Ah, vou compartilhar a tela aqui. A Square anunciou que provavelmente vai trabalhar desenvolvendo uma wallet. Uma hardware wallet E que diz que ela vai ser totalmente open source Tá? Caraca, uma Poxa, isso pode ser muito bacana Uma wallet open source Com o que a Square tem de recursos Pode ser que tenha muito sucesso Ele falou que vai ser desenvolvida junto com a comunidade A foto aqui tá bonitinha, tá? Ele tá com uma barba gigante Eu fico até com inveja da barba dele A Mirinha falou que se eu deixar a barba daquele jeito Ela vai tocar fogo ah, Eu acho que não é por aí o caminho <laughs> E aí, ele, ele esse, teve esse anúncio da hardware wallet que eu acho que é uma iniciativa bem bacana. A segunda coisa que ele falou: o que aconteceu? Né? Ele estava falando lá sobre o Bitcoin, que ele vai dedicar toda a sua vida para o Bitcoin, para o open source, para a liberdade, porque o Bitcoin, lá no fim das contas, o que ele representa para a gente é liberdade, Liberdade absoluta, né? E aí. Uma pessoa do palco lá, acho que era Laura, alguma coisa, eu acho que essa, essa moça, ela é inclusive deputada. Ela levantou e começou a falar sobre censura, Twitter, censura, não sei o que. Ele falou, cara, eu posso falar disso. Ele falou, falou assim: olha, Twitter é uma empresa, eu, eu não tenho voz, tudo na empresa, né? até tem um board. Tem os interesses econômicos do board da empresa. No final das contas, quem decide é o board, não é nem o CEO. O CEO só gere o dia a dia do negócio, mas quem define o que pode ser feito e as decisões mais críticas, quem faz é o board. Né? É... E por conta disso, eu não ia falar, mas vou falar. Começamos, estamos começando o desenvolvimento de uma nova plataforma de rede social totalmente aberta, open source e colaborativa, para fazer frente ao Twitter e sua atual censura. Eu achei isso muito bacana e bastante emblemático, tá? Porque quando você fala assim, ah, mas o cara é o CEO da empresa, ele é a cara da empresa. Muitas vezes é, por exemplo, na original My, que é enquanto a gente não tem um board não tem investidores institucionais ou não tem investidores em geral, né? A empresa é uma startup pequenininha, né? Tem ninguém de gente trabalhando aqui. Então, hoje ó, o, CEO, o CEO é a cara da empresa. Ah, é, é fácil, né? O CEO é a cara da empresa, é fácil. No caso dele, que é um cara que tem uma visão mais libertária, defende as criptomoedas e o Bitcoin, trabalha ativamente por isso, tem a Square... Vai desenvolver a, a hardware wallet, vai fazer uma rede social nova é para fazer frente ao Twitter. Enquanto o Twitter, do qual ele é CEO, fundador, ele não consegue tomar decisão mais. Então isso acontece, chega um momento em que a empresa cresce tanto que ela tem um caminho próprio, que você, você pode ficar muito a contragosto do caminho que a empresa está tomando. Mas se você não quer mais, você vai ter que sair e deixar o cargo, né? você gosta, pelo menos quer ter algum tipo de quer tentar ter algum tipo de influência, você continua lá é, trabalhando pelo sucesso da empresa. Mas que parte das decisões, principalmente as que têm viés político-econômico, cara, chega um momento que a decisão não é mais sua. Ah, isso acontece e acontece em todas as empresas que crescem, né? Bom, teve o. o essa aqui foi, foi muito bacana, porque. O CEO da Paxful, a gente viu, né? Esse cara é uma figuraça. era cara é uma figuraça, né? Dramatiza e tal. Olha o barato esse cara falando, né? E ele tá fazendo um projeto bacana lá na África, do, junto à Nigéria e tal, pra bancarização. Tá? O pessoal tem muito problema bancarização lá. e outros países também, mas a África sofre muito disso. E sofre problema também com o lado onde a gente fala em blockchain. Né? Eu não estou envolvido com mundo, tanto com o mundo de criptomoedas, com as inovações do mundo de criptomoedas, mas estou muito envolvido com as inovações do mundo de blockchain. Então, eu vejo, ele até mencionou Gana lá na palestra dele, e a gente tem ativamente uma parceria com uma fundação de Gana, levando educação e influência junto a reguladores lá em Gana. É um país... Muito rico, muito, muito rico. Mas essa riqueza é muito mal distribuída. O poder é extremamente concentrado na mão de poucos. E a corrupção lá não deixa o país progredir, embora seja um país riquíssimo. E a gente está fazendo um trabalho para, obviamente, com blockchain, educação, governança, né? é, governança da internet, governança de processos. Obviamente, no fundo, a gente acaba levando o blockchain porque ajuda, né? Faz parte do combo de melhorar a governança, né? Reduzir corrupção, trazendo transparência, etc. e tudo aquilo que a gente fala. A gente tá ajudando os caras a levar informação. Inclusive, eu dou aula né? Na, nessa fundação de Gana. E logo mais tem uma aula minha, eu preciso até responder, meu, deles, eu estou em dívida com eles para é, passar a pauta. Né, da, da, do meu e-mail. Eu ia passar na sexta-feira, mas aí eu entrei em live. Sábado, live. Domingo, eu descansei passei o dia jogando valor <laughs> Não fiz nada outro. Vou ter que mandar esse e-mail para eles ainda hoje. Tá? Mas acho que é um trabalho. É um dos principais potenciais do mundo para criptomoedas e blockchain. Sem sombra de dúvidas, África. Sem sombra de dúvidas, África, tá? É um mercado monstruoso. Como um mercado e extremamente carente. Tem muita oportunidade aparecendo lá. E aí, continuando ainda, né? Bitcoin. Fala sobre 2021. El Salvador. Chegamos lá, imediatamente. Chegamos lá nesse exato momento, Thiago. Tá? Acho que, eu, acho que eu, eu, eu li a mensagem chegando. Tá? Foi, tava na ordem aqui. Tá? tá na pauta do dia. El Salvador. El Salvador, o Jack Mallers ele é o CEO da Strike, é uma wallet. O cara que tirou a camisa tinha uma doge no Bitcoin é Era uma palestra sobre é, Bitcoin verde, é, ESG e tal. Eu volto, eu volto, a gente comenta sobre isso. Né? Aí, esse cara, o Jack Mallers, ele, ele ajudou também aquela escuderia a, da Indy para levantar recursos né, em, em Bitcoin, fazer um crowdfunding para a escuderia e tal. E foi através da Strike. E ele é, esteve em El Salvador. Ah, em El Salvador parece que tem 70% das pessoas são desbancarizadas. Cara, isso é um número que é, é absurdo. Absurdo. E ele ajudou com a Strike a levar moedas, é, a criptomoeda, para lá. É, fez o onboard de muita gente, ele passou um tempo lá, fez o onboard de muita gente na strike tal, ganhou a, ah, ah, como você esqueci a palavra, tá? O presidente de El Salvador gostou muito do projeto, né? E mandou um vídeo que passou lá na, foi no fechamento do evento, dizendo que El Salvador o presidente está mandando um projeto de lei para a Câmara, para o Congresso, é, que coloca o Bitcoin, legaliza o Bitcoin como moeda. Reconhece o Bitcoin como moeda corrente do país. Então você poderia utilizar a moeda local ou o Bitcoin, tornando ele uma moeda oficial. Tá? E que você tem coisa como moeda oficial? Você, por exemplo, não paga imposto sobre a moeda, porque você não paga imposto, você não paga imposto sobre o real que você tem. Quer dizer, você até paga quando você acumula e ganha, né? O real. Mas por ter o real, você não está pagando imposto por ele, como porque não é uma compra e venda de alguma coisa, é o dinheiro do país. Então, é um passo muito grande quando um país começa a reconhecer, pelo menos pelo presidente, a gente sabe que a câmara lá em lá na, lá em El Salvador, eles têm um problema. Eu, aí eu vou falar porque eu tenho um pouquinho de conhecimento sobre a região, porque a gente está executando um projeto lá que muita gente não sabe. Mas estamos trabalhando em El Salvador também, inclusive junto ao governo. Tá? É, a gente só não faz anúncio e chora no palco. Eu, eu não sou. Eu venho da, da cibersegurança, tá? Eu fico, a, meu negócio eu sempre. Vocês não me vêm nas redes. vocês não me vêm nunca fazendo anúncios de coisas que ainda virão normalmente a gente apresenta e lança fala assim olha fizemos tá aqui esse é é, é uma característica minha tá? mas ele lançou lá e o presidente está mandando é, essa esse projeto de lei que ele disse que ajudou no desenvolvimento desse projeto de lei é, para a câmara e vamos ver as assim cenas dos próximos capítulos né e se ela vai ser aprovado ou não e aí a imprensa internacional obviamente cobriu isso absurdamente mas tem uma coisa interessante que aconteceu é, aí aí é uma coisa para a gente até discutir né olha só que engraçado será que o Bitcoin está se importando com El Salvador ou os Bitcoiners estão se importando com El Salvador porque o Bitcoin bem a janela Ó. <laughs> mal se mexeu tá é, é, uma, é uma questão aí onde até onde vai a influência das notícias né? é, será que o o povo está esperando acontecer mesmo ou será que o povo está entendendo depois da crise Elon Musk o povo tá achando que pode ser só vapor. Eu acho que isso é uma coisa pra gente discutir. Quando o mercado, isso é maturidade do mercado. Quando o mercado já tomou tanta pancada ele já passa a não acreditar muito só na notícia da coisa que irá acontecer. Eu acho que isso é. Não, não era boato, não estava não tava sendo explícito dessa maneira não. Eu, eu já sabia que o presidente era favorável, sabia, tá? Eu trabalhei, é, me foi... Eu vou, vou até mostrar aqui. Obviamente eu não vou mostrar todo o conteúdo. Mas a regulação sobre assinaturas eletrônicas é, que podia conter a parte de blockchain, eu fiz a revisão dela inteira, de El Salvador, tá? Ele é esse ele é de El Salvador. Tá, material confidencial, obviamente, né? Vocês podem ver a data em que eu estava trabalhando nisso com eles, o governo, ninguém sabe. Então, assim, a gente sabe as coisas que estavam acontecendo lá, é, mas não sei, não sei até que ponto isso pode o ato influenciar ou se o mercado realmente tá, tipo, ficando maduro e falando, cara, é notícia só então assim vocês podem sentir orgulho a gente tem gente tem brasileiro trabalhando também ajudando se só não vão me ver num palco fazer <laughs> fazer aquele show ele fez é válido tá o lado do cara o cara é super o cara ele é super dramático quem viu a parte da escuderia lá também da Indy né também chorando lá tipo é quase chorando né se emocionando tal então é, é do perfil do cara, eu não sou assim. Mas é, eu, eu até entrei em contato com o pessoal de El Salvador, só que eles estão dormindo hoje ainda, né? Daqui a pouquinho a galera deve estar tá acordando. Eles estão num fuso um pouquinho atrás do Brasil. Pra saber como que eles estão vendo esse, essa, essa notícia. Porque aí eu, as minhas. a O pessoa, pessoal que eu converso lá, é, como tem gente do governo, eu vou ter uma informação um pouco mais apurada. Né, da visão, quanto que está andando tal, eu trago para vocês. Assim que eu tiver a resposta. Então, provavelmente, se eles responderem hoje e amanhã eu compartilho as novidades é, do governo. Tanto se o projeto de lei, porque está empacado esse projeto de lei sobre assinatura eletrônica o, e liberação dos de blockchain. Por quê? O trabalho que eu estou fazendo, que a Original Mai está fazendo, é, em El Salvador, é justamente junto aos, aos notários, porque lá é, os advogados tem, podem atuar como... Como notários lá. E aí o que acontece é que a população... Paraguai também já é está entrando na lista. Um deputado daqui está tendo parceria com o presidente de El Salvador. Estão querendo implementar BTC e PayPal. Olha que maravilha. Olha que maravilha. Parabéns ao Paraguai também. O Paraguai sempre foi mais avançado também aqui, né? Na América do Sul. Sempre teve à frente... É, tanto na parte de mineração um entendimento maior tanto que um monte de empresa se estabeleceu lá eu acho que acho que o Paraguai sempre esteve à frente do Brasil nesse sentido então vamos ver as assim cenas dos próximos capítulos né a, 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 o projeto de lei que eu revisei é, tá empacado porque cara quando chega na Câmara e Congresso eles são tão tão jurássicos quanto no Brasil, né? Então, é, é aquela parte do controle. Os serviços notariais, elas são caríssimos e, e reconhecer o blockchain como serviço notarial no país poderia ser um passo gigante, né? E eu fico muito feliz de, de, de poder participar disso, né? Poder ajudar. Eu também já ajudei em projetos de lei no Brasil, tá? O pessoal me chama, esses partidos que colocam esses projetos de lei falando... Blockchain, notarização, liberação. Eu acabo revisando. Elas, elas caem, o pessoal me chama. Eu só não anuncio. Mas eu acabo participando de todas essas iniciativas. Vamos ver se, se El Salvador anda. Ainda mais com o presidente, mandando uma dessa sobre o Bitcoin agora. De repente ele desbloqueia todas. Entra, entra o Jack com o Bitcoin entra o Edilson com blockchain. Vamos ver, de repente, vamos, vamos transformar o Salvador num país. Digital de blockchain e criptomoedas. Já pensou que case para a história da humanidade? Fico mega feliz disso está acontecendo. É. é poxa, é um, é um marco muito grande. né? É, bom. Ok. Passamos então pelo item. Ó, passamos aqui: Governos, Bitcoin é, 2021. Estou oh, chegando em Anonymous e Elon Musk. Só que antes de Anonymous e Elon Musk, eu achei um texto aqui, ac nem coloquei na pauta, né? Eu só achei ele, ele engraçado. Na Austrália, olha que legal isso aqui: a 40% dos millennials tá? acham que é, criptoassets são. É uma alternativa melhor do que comprar é, investimento imobiliário, fazer investimento imobiliário. Nossa a juventude está indo para um lado. E talvez, né? eu não sei se eu vou conseguir ver é, essa, essa mudança acontecendo. Tá? A não sei que se concretize lá, eu ficar até os 140 anos. É uma, uma lei da natureza aí que eu não sei se eu, eu, vou, eu vou ter que cumprir até lá. Mas, né, piadas à parte. O, a juventude está tá trazendo mudança e eu acho que essa educação, essa criptoeducação atingindo os jovens, eles vão fazer a diferença lá na frente, porque essa velharada que toma conta do, das câmaras, do, das assembleias, do congresso, senado, tudo, eles vão empacotar. E a gente já viu que essa juventude que vem por aí, eles estão com valores muito distintos dos valores dessa galera jurássica que vem mantendo poder e controle sobre o resto da população. Então, eu acho que em questão de 20, 30 anos aí. Acho que me a gente vai ver muita briga antes acontecendo. Mas em questão de 20, 30 anos, a gente vai ver mudanças vitamina C, <laughs> longevidade, não, cara, eu não quero, eu, já, eu tô lutando contra, é uma lei da natureza que eu vou, vou, vou morrer só aos 140, e eu preciso, eu preciso parar com a vitamina C, cara, Pra mim eu já, eu já, já dei por completo a minha passagem, já fiz tudo que eu, eu tinha que fazer, já, para mim eu já, já tô satisfeito, já não, já, já cumpri meu dever, já foi já. <laughs> então, vamos lá, vamos falar do Elon Musk e Anonymous e caminhando pros os finalmente aqui, né? Aqui. Elon Musk e Anonymous. O que, que aconteceu, né? Durante o final de semana aí, estava durante o evento ainda. O Anonymous fez um vídeo. Deixa eu ver, eu tenho o vídeo aqui. Tá aqui. Esse aqui, eu não sei se ele está traduzido. Cara, eu, eu não não liguei o sistema da, da tradução simultânea lá para poder dar play aqui e rolar. Então acho que vai dar ruim, vamos, vamos, deixa eu só ver se vai passar. Vamos ver aí, acho que vale a pena, o vídeo é curto, não é longo não. Salve cidadãos do mundo, esta é uma mensagem de Anonymous para Elon Musk. For the past several years, you have enjoyed one of the most favorable reputations of anyone in the billionaire class, because you have tapped into the desire that many of us have to live in a world with electric cars and space exploration. But recently, your carefully created public image is being exposed, and people are beginning to see you as nothing more than another narcissistic rich dude who is desperate for attention. It appears that your quest to save the world is more rooted in a superiority and savior complex than it is in actual concern for humanity. This has been obvious to your employees for a long time, who have faced intolerable conditions under your command for years. It is also obvious to the young children working in your overseas lithium mines, which are destroying the local environment as well. You have been open about your willingness to stage coups in order to install dictators in places where your toxic products are being mined. You have even prematurely crowned yourself Emperor of Mars, a place where you will be sending people to die. Your fanboys overlook these issues because they are focused on the potential good that your projects can bring to the world. But you are not the only show in town, and your competition is growing more intense with each passing day. There are plenty of other companies working on space exploration and electric vehicles, you are just the only CEO who has gained a cult following through shitposting and trolling the world on social media. In fact, many people are now learning that the vast majority of Tesla's income doesn't actually come from selling cars, it comes from government subsidies. Selling carbon tax credits for your innovation with clean energy. This technically isn't your innovation though, because you aren't actually the founder of Tesla, you simply purchased the company from two people much more intelligent than you are Martin Everhard and Mark Tarpenning. Tesla has also made more money holding Bitcoin for a few months than they did in years of selling cars. It is also more than likely that this Bitcoin was purchased with money from these government subsidies. It is now widely believed that you have been forced to denounce your company's involvement with Bitcoin in order to keep that green government money flowing into Tesla's coffers. The energy use argument about proof of work mining is a very nuanced conversation that requires a fairly complex understanding of how power grids work and how excess energy is wasted by power companies and sought out by crypto miners. This is a conversation that you have been having for over a year and were intimately aware of. But as soon as your main source of income was threatened you pretended to be clueless in an attempt to play both sides of the fence. Then, your move to create a Bitcoin miner council was rightly seen as an attempt to centralize the industry and take it under your control. Reading from the comments on your Twitter posts, it seems that the games you have played with the crypto markets have destroyed lives. Millions of retail investors were really counting on their crypto gains to improve their lives. This is something that you will never understand because you were born into the stolen wealth of a South African apartheid emerald mine and have no clue what struggle is like for most of the working people in the world. Of course, they took the risk upon themselves when they invested, and everyone knows to be prepared for volatility in crypto, but your tweets this week show a clear disregard for the average working person. As hardworking people have their dreams liquidated over your public temper tantrums, you continue to mock them with memes from one of your million dollar mansions. You may think you are the smartest person in the room, but now you have met your match. We are anonymous. We are a legion. Expect us. É. Os caras obviamente estão. estão bravos com Elon Musk, né? Mas por quê? Porque a gente sabe. A, a parte boa é que aqui no Morning Crypto a gente discutiu, a gente veio discutindo quase que em tempo real. E achando os, os porquês do, dos tweets dele, né? A gente conseguiu desmistificar muito do, do Elon Musk, dos tweets, do Elon Musk por trás dos tweets. E aqui é, os caras só estão reforçando o que a gente veio falando, né? O Elon Musk, a Tesla fez muito profit com Bitcoin. Sem sombra de dúvidas, né? Testou o mercado. Realizou seu lucro. E para conseguir os créditos de energia sustentável, o Elon Musk tem que mudar o discurso, né? Porque quem tá lá, como a gente diz, é Jurássico. Não entende. A gente já desmistificou aqui nessa live também sobre o consumo de energia do Bitcoin. A gente sabe que os caras realmente não entendem sobre o assunto, ou não estão afim de entender, né? E. É, ele muda o discurso. Aí depois desse, desse post da, do Anonymous, ele, ele. O Elon Musk veio com outra piadinha lá, botando a foto de um. uma mina, um anime com Bitcoin e tal. Fazendo mais piada. Ana, Picasso, você tá por aí! Gente, o nosso programa tá ficando muito internacional. Eu tô... Eu tô muito chique. Olha só. A gente tem um pessoal da comunidade de cripto de Portugal assistindo a gente, né? a Ana da Suécia assistindo a gente, cara, que bacana. Tamo aí, tamo junto, Ana. Ora Brasil e vamos expandir, vamos expandir isso aqui, né? Vamos levar a mensagem de Satoshi para todos os cantos. Então assim, o que, que muda, né? Elon Musk hoje fazendo coisa do Bitcoin, falando, não, muda, não vai mudar mais nada. Já foi a era Elon Musk, fusão da Doge. E eu acho que não vai mais ter tanto impacto. Né? A gente. O mercado está aprendendo. Né? E aí eu ref, volto, volto lá, né? O anúncio sobre El Salvador não teve impacto. Por quê? O mercado tá um pouco mais ale, aleijado e maduro, ou o pessoal está um pouco se lascando para El Salvador? Acho que é uma pergunta, tá? A gente vai descobrir a resposta para ela com as cenas dos próximos capítulos. Canadá, Léo Lima, Canadá. Quem, quem tiver, quem tiver na gringa aí mais, bota aí no chat, tá? Não tava olhando o chat, mas eu acho que antes de entrar aqui na teta, deixa eu passar pelo chat e visitar o povo do chat, né? Porque eu tô Cadê? Vai lá chat. Ah, entrou. Beleza, tamo aí. Então, Léo Léo Lima. Léo Lima, Canadá. Ana na Suécia. O Cadê? Tinha... Caramba, tinha um cara aqui, eu oh, esqueci o nome dele Tava logo no começo Gente, pessoal de Portugal, pessoal de Portugal Volta pro chat, eu não vou conseguir rodar o chat pra vocês ser... Ah, o Hitman Hitman tá em Portugal né? o, o Capitão Limar, Portugal a gente sempre tá aí muito bom tamo junto tamo junto tanto André que é um país à parte ali percolado no, no outro país que é São Paulo né ali do lado da, da né então <laughs> tamo junto galera tamo junto Niterói Rio de Janeiro cara eu conheço quase nada do Rio de Janeiro e eu já fui para niterói uma vez não quase nada do Rio Mas eu fui pro Niterói por causa de um amigo meu Salvador, Bahia, Carapicuíba Carapicuíba Fui bastante pra Carapicuíba Salvador, estive uma vez em Salvador Trabalhando é, O pessoal virava Ô Paulista, tu, tu Tu vive de vento? <laughs> trabalhando igual louco lá Não parava pra comer Salvador, vamos bar A gente tava inaugurando uma casa noturna Na época que eu trabalhava com sistemas pra casas noturnas, bares e restaurantes Inaugurei uma balada grande, a Lotus, ali no Farol da Barra. Fiz a inauguração, botei no ar e trabalhei mais 15 dias lá para deixar tudo funcionando pra antes de voltar. Na época que tinha. Salvador é lindo demais, meu Deus do céu. Recife. Galera do ABC representando. A Miriam é do ABC, tá? A Miriam é de André. Brasília. Caramba, Rio. Aracaju. Rio Grande do Sul. Então, Caetano do Sul, que também é um país ali do lado de Santo André. né? <laughs> muito bom, gente. Que legal. Fico, fico feliz essa galera. galera toda aqui expandindo. Né? O Brasil é grande demais. Pegar outros países e. Nossa, eu fico muito, muito satisfeito aqui de. O negócio tá começando a funcionar, né? Tomar corpo. Muito bacana. Bom, vamos lá falar da. Do nosso último tema aqui é a Teta Network. É. Cadê? Vermelhinho. Ah, a alma do Paraguai, a alma. Nossa a presença ilustre do Paraguai, a alma aqui. Vila Nhoconé. Vila Nhoconé. Ah, eu não, cara. Onde fica isso? Conta pra gente. Tamo junto, Angel. Thiago BTT. Cara. Agora eu não sei se ele tá falando Tamo junto, Angel da época do IRC, se é para mim ou se é para alma. Já falei, vocês sabem aqui que eu uso diversos nicks em redes diferentes e as coisas acabam não se misturando. Um nick que eu usava nos anos 90, quando eu era moderador lá do Sampa no IRC. Era a Angel. E aí tem uma história longa por trás desse Angel. Eu explico num outro momento. Tata tá? satter. Boa, Rogério. Bem-vindo, cara. Bem-vindo. Bem-vindo todo mundo aí. Vamos então passar lá para o nosso, nosso último tópico de hoje. Nossa, Zona Leste, Vila Matilde, é outro país. É outro país. Aí fica. Próximo ali do Santo André também, né? Ali São Caetanos esses outros países que tem ali no canto. <laughs> tem que ser a série Vidas e Personas. É, todas essas vozes na minha cabeça. Né? Cada uma com uma identidade diferente. Muitas anônimas e muita galera me conhece. É ninja, é angel. É, tem uma porrada aí. Bom, Ed. Bom, vamos lá. Teta Network. Não era essa página da Teta que eu ia mostrar, mas eu queria... Uma outra que tem um conteúdo mais bacana. Eu gosto dessa página da, da Kraken, porque eles estão fazendo. Tanto a Kraken quanto a Coinbase, eles têm umas páginas falando das moedas que eles listam. E a. Cara, são páginas com conteúdo super bacana. Eu, eu tô. Assim, eu, eu, é um conteúdo básico, de fácil leitura. Que é, é o básico do que você precisa saber sobre. Aquela moeda que eles estão listando. São exchanges, né? Tanto a Binance quanto a Kraken. Então o conteúdo vai ser sempre voltado para exchange deles. Mas são conteúdos de fácil assimilação. Né? Ah, mas como está é, em inglês, eu não sei inglês, o que, que eu faço? Cara, você pode abrir o Google Translate. Eu não sei se vocês sabem. Eu vou tentar fazer aqui para demonstrar. Ó. Não sei se vocês sabem, tá? Quem manja. Dessa, dessa manha. Mas se você tem uma página que está num idioma, você pode estar tá em árabe. Não sabe do que se trata. Você vem aqui no Google Translate. E ele abrir, né? Você cola o link lá. E vamos ver a mágica acontecendo. Obviamente, a gente já sabe que eu tenho limitações técnicas aqui, né? Mas você consegue fazer a tradução de, de sites, de conteúdos inteiros, assim. É muito bacana tá? O, o, esse trampo do Google Translate. Então, se você tem o um plugin do Chrome, por exemplo, do Google Translate. Olha só, aí eles puseram um link aqui, né? Aí, se você clicar nesse link. Ele vai abrir uma janela nova. Já traduzindo a página para você direto. Se você usa o plugin do Chrome, você já traduz direto pelo plugin. Tá? Aí você clica no plugin e ele já traduz direto. Se você não tem, não quer instalar, você está usando, sei lá, Microsoft Edge. Você pega o link que você quer, joga lá no, no Google Translator e ele traduz a página para você, abre uma aba nova. Tá? Então, é, é que eu, eu uso. Eu uso, tá? Porque eu leio muita coisa em coreano, chinês e tal. Eu uso a extensão. Eu tenho ela no Brave e no, e no Chrome. Mas para quem não tem, tem é Ed, sei lá. Dizem que existe gente que usa Internet Explorer ainda, né? Tem gente que usa Internet Explorer. Então você pode traduzir por link. Você pode traduzir. Você joga lá no Google Translate, ele te dá um link, você clica no link ele abre uma página nova. Traduzindo o conteúdo para você. Ah, então é dicas aí só para quem quiser um jeito rápido aí tiver perdido na, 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 na parte de traduções tá? só para facilitar a vida o brave tem é então o brave tem aqui ó eu já tenho esse a extensão você pode até selecionar o trecho que você quer clicar com o botão direito ele também aparece lá traduzir tal é o brave o chrome tem tudo integrado mas tem gente que usa Edge, né? Tem gente que, que tem Internet Explorer. Sabe como é, né? Esse povo aí que não se atualiza. Né? <laughs> a brincadeiras à parte. Vamos lá. O que é a Teta? A Teta é, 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 é uma rede voltada. É, muita gente acha que ela é voltada para o streaming. Mas ela não é voltada para o streaming. A Teta é voltada para o. o a distribuição de conteúdo. já ouviram falar de CDN? CDN é um acrônimo para Content Delivery Network. Todo esse conteúdo que a gente, por exemplo, a gente abre um site, aí vem as imagens lá super rápido, a gente está vendo um vídeo, o vídeo vem rápido para gente e tal. Por, que, que, isso, por que, que ele vem rápido hoje? Porque existem redes ao redor do mundo para fazer a distribuição desses conteúdos são meio, meio, muitos estáticos, né? No caso da CDN ou outros para streaming. Então, por exemplo, vamos supor, eu tenho o meu site, o site tá aqui na Estônia, tá num servidor aqui na Estônia. Ou tá num servidor nos Estados Unidos, né? Aí, quando você acessa o site, ele, ao invés dele baixar as imagens do site que tá lá nos Estados Unidos ou do site que tá aqui na Estônia, porque imagina, a, a imagem deveria viajar da Estônia até o Brasil, demora pra caramba. Você usa os desenvolvedores hoje, a gente usa essas Content Delivery Network, as CDNs, para distribuir esse conteúdo multimídia. E aí, quando você acessa o site, o site vai te entregar o conteúdo. Ele não entrega o conteúdo saindo do meu servidor aqui da Estônia. Ele entrega esse conteúdo saindo de um servidor perto de você. Então, ele, ele faz essa distribuição de conteúdo ao redor do mundo. As CDNs elas baixaram muito a, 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 é, baixaram o tempo de download das coisas, deixando a internet muito mais rápida. Porque você faz download daquele conteúdo de um servidor que está próximo de você, não da máquina da Malásia, por exemplo, onde estaria rodando o meu website. E aí o conteúdo para sair da Malásia e chegar no seu computador aí demora um tempão. Então, as CDNs, elas vieram para tornar a internet mais rápida pra gente. Só que a, a CDN ela ela você tem que pagar pela CDN e é caro, tá? Mas eu falar, ah, mas usa a CDN da Amazon. Você clica num link, ele habilita a CDN para você e te entrega o conteúdo mais rápido. Beleza, entrega. Só que você paga para a Amazon por download, por kilobyte baixado. E aí, a coisa fica cara para sites que tem muito volume. O site pode ser super rápido, pra, porque para ter engajamento, o seu site precisa ser obrigatoriamente rápido. Mas você paga uma fortuna. A gente, quando tinha a loja da Terceiridade, o terceiridade.com, o nosso marketplace, a gente estava totalmente ancorado na CDN da Amazon para fazer essa distribuição de conteúdo mais rápida do, do marketplace. Pro, o nosso marketplace é, tipo, piscava. Entrava no site, ele aparecia na sua máquina, era muito rápido. Tá? Acho que ela era é, é coisa de 100 milissegundos, o site estava carregado. Né? Com imagens, tudo. E. Cara, a gente começou a gastar muito dinheiro com CDN depois de um tempo. Porque muito mais pessoas começaram a utilizar o marketplace. Conforme foi aumentando o volume, nosso o custo da CDN para fazer essa distribuição de conteúdo era muito alto. Então, o que a Teta, a Teta resolve? Ela tenta descentralizar essa distribuição de conteúdo. E aí pode ser qualquer tipo de conteúdo: conteúdo estático, imagens, ou mesmo streaming. Como que funciona? A Teta, falando da parte de tokens da Teta, ela tem dois tokens. Tá? Um token chama Teta. E esse token é para fazer a governança da rede. A gente já viu, por exemplo, a NEO. A gente viu que tem diversas redes hoje são baseadas em dois tokens. Né? Você não usa o mesmo token para votar ou, ou, ou para fazer stake e outro token para pagar a transação. Né? Tem o Ethereum, você usa um token só para fazer tudo e vai continuar sendo assim. Mas muitas plataformas se dividiram em dois tokens. Então, um token é para fazer stake, é para colocar nos servidores para validar bloco, é para votar com a moeda em mudanças na rede. Ah, então esse é um é um dos usos do, do primeiro token. O segundo token que eles têm chama Tfuel. é uma T é T Fuel. Esse segundo token é o token para pagar a transação na rede. Então, ah, quero interagir com o smart contract, paga com T Fuel. Você ah, quer quero escrever uma informação na rede, paga com T Fuel. Se quer fazer uma transação na rede, paga com T e aí, você usa, essa, você usa essas duas camadas de tokens diferentes para fazer coisas diferentes para tentar com que o seu token da transação não seja enquadrado como um security durante a regulação. Não é porque os caras estão querendo complicar ou porque eles só querem ter mais moedas e especular em cima de valor de mais moedas. Não. A nossa regulação ela não entende é, tokens mistos. E as regulações ao redor do mundo, elas dizem que se o token der direitos de decisão ao detentor do token sobre os rumos futuros da plataforma, ele é um security. Cara, isso, se você tem um token só, pode virar um baita de um problema, porque de repente você pode ter uma delistagem em massa desse token das exchanges. Porque as exchanges não são reguladas, elas não podem lidar com, com valores imobiliários, com securities. E aí você tem um problema gigante. Então, separando em dois tokens, isso vale é dica, eu acho que é super válido. Se você tem um projeto onde o seu token vai dar algum direito para o seu usuário, como voto, vai distribuir dividendos, sei lá, é, vai distribuir parte do lucro. Separe em dois tokens. Faz um token muito claro para uso. Muito claro para uso. Ah, é para pagar a transação. É para escrever no smart contract. É para interagir e tal. Um token para isso. Um token para ser recompensado. Blá, blá, blá. Um token para fazer essa parte de governança. Porque as nossas regulações, elas não admitem um token misto. Não admitem. Não admitem ainda. E aí, se você tem um token que faz tudo, o simples fato de você ter um ponto um, um único uma única característica que se enquadre na de valor mobiliário os caras vão enquadrar seu token inteiro aí você se lascou de vez então para os desenvolvedores hoje hoje ter dois tokens onde no momento em que ainda não existe regulação suficiente que entende que o token tem que ser visto pelo uso dele uh, da forma como ele está sendo uh, o cenário onde ele está sendo utilizado Naquele momento, eles vão enquadrar tudo por num balaio só, porque é o que os caras veem. Eles têm aquelas viseiras, sabe? E aí os caras vão vão passar tudo no mesmo balaio. É, inclusive, eu estou trabalhando, né? Trabalhei aqui revisando a regulação europeia é, de token security, né? e nessa, nessa revisão da, da regulação aqui, a gente sugere a desmembrar em diversos tipos de tokens diferentes existem três básicos pelo menos né? o que é, é utilitário né? ele é um utilitário ele não é um valor mobiliário o security ele pode ser misto e ele pode ser meio de pagamento separar o meio de pagamento também né? essa quarta posição aqui de meio de pagamento porque às vezes o token ele é uma chave de acesso não é necessariamente um meio de pagamento tá? e aí a gente precisa tentar deixar isso mais claro é, porque, senão, a regulação atual enquadra. Se você está fazendo um projeto, por mais legal que ele seja, você vai rodar, ou qual é o risco de rodar? Então, voltando para a então ele tem dois tokens: um para governança, um utilitário, que é o Tifio. Então, voltando aqui para a tela dos caras: é, eles vão lançar logo mais a mainnet versão 3. Deles. O né? que, que, que vai trazer de novidade nessa mainnet versão 3? Eles vão, vão queimar e tá? E vão aumentar o feed de transação. Bom, mas voltando, acho que eu dei um passo muito adiante aqui. Voltando. Como que funciona essa rede? Você, é, se você quiser, por exemplo, participar, se você quiser ser um nó dessa rede de, de compartilhamento de conteúdo. De, de entrega de conteúdo, ao invés da CDN, eu acabei de explicar como funciona a CDN, essa rede, de, essa é, é, Content Delivery Network. Você baixa o aplicativo da Teta, tá? Aí a sua máquina, enquanto você não está usando o computador, ela passa a ser um nó de distribuição de conteúdo. Então, se o seu vizinho acessar um conteúdo Onde você é o ponto mais próximo, o conteúdo sai da sua máquina para a máquina dele. Você diminui a distância. Às vezes as pessoas vão estar na mesma rede. Então você diminui drasticamente a distância para a entrega desses conteúdos. Se você rodar essa máquina de distribuição de conteúdo, se você fizer relay de conteúdo, relay de conteúdo, se você passar conteúdo adiante você é recompensado com o TFUEL. Então você, é, você ajudando a rede a distribuir conteúdo, seja ele streaming, seja ele conteúdo estático, o que for. Só então, o fato de você rodar esse aplicativo da Teta, que você entra no site deles e baixa o aplicativo, você é recompensado. E a validação dessa rede, como que ela funciona? Bom, a validação acontece em duas etapas. E aí eu tenho algumas questões em relação a isso. Ela tem dois níveis. É, eles entendem hoje que a maior parte dos, dos validadores ainda estão sob domínio dos caras, tá? Ainda está sob domínio deles. Eu tinha uma página aqui. Os caras, eles tinham feito uma parceria, não? É na página principal deles. Samsung, de Aqui. Validator nodes. Então você pode ser um nó validador. Tá? Você teria que. Você teria um nó. Para essa máquina poder começar a fazer validação, você teria que depositar acho que 100, 10 milhões de teta nessa máquina. E aí você passa a ser um validador em stake. E aí você é remunerado por proof of stake. Né? Aí eles colocaram, fizeram parceria com a Google. Com a Sony, com a Samsung, com a Binance, com a blockchain.com, com a Gumi. E essas grandes empresas estão rodando os nós validadores da Teta. Eles falam que os nós validadores total ficariam entre 20 e 30 nós validadores. A gente viu lá que da NEO eram 21, né? E da Teta se ficaria entre 20 e 30. Só que a maioria dos nós ainda está em posse da Teta Network o que com isso há uma concentração de poder bizarra na mão dos caras e para você descentralizar isso e eles estão fazendo essa descentralização através de empresas grandes eu eu entenderia isso como um modelo federado não como um modelo totalmente descentralizado sabe porque cara é muito é, limita bastante né eu vejo o que vocês acham é super limitado. E aí você pode ter um segundo nível da validação. Então são dois níveis, tá? Você tem esse enterprise enterprise validator nodes que tá sobre as empresas, está dentro das empresas. E você tem uma segunda camada de validação também, onde você deposita, eu acho que são só 100 mil teta. E você pode ser um outro nível de validador, que aí é para para todas as pessoas. Então a até eles estão distribuindo os nós primeiro em grandes empresas que têm o consenso grande parte do consenso, aí vai para um segundo nível dessas máquinas que, que são mais baratas que faria essa validação de consenso é, numa segunda etapa. E aí eles dizem que com isso, mesmo que a grande empresa esteja mal-intencionada, os outros nós não permitiriam que uma bizarrice acontecesse na rede. Mas me parece que esse modelo deles tem um nível de centralização, de concentração muito grande. Não é centralizado, não dá para dizer que é centralizado, mas dá para dizer que é concentrado. Né? O, o poder é bem concentrado. E é uma rede de 2019 que ainda não conseguiu uma, uma expansão muito grande. Mas eles têm grandes nomes por trás. Né? Pode ser que essas grandes empresas estejam vendo um futuro. Na, na entrega de conteúdo através de recompensa dos usuários. que é uma, é uma mudança no modelo de negócio. Né? ao invés de você ter que você sozinho manter uma rede de distribuição de conteúdo que depende de uma infraestrutura gigante, você pode ter pessoas ao redor do mundo interessadas em participar dessa distribuição de conteúdo a partir do computador delas, e elas são recompensadas por isso então você acaba pagando você faz tipo um crowdsourcing né da distribuição de conteúdo através dessa descentralização então essa camada eu acho muito legal minhas questões são mais quanto à concentração ainda né atual da rede através desse dessa rede de validadores o que é, é que você usa o Teta tá e para você baixar o, o aplicativo deles e rodar um o aplicativo lá para compartilhar conteúdo aí você recebe Tfuel beleza até aqui tá claro e aí os caras vieram com essa notícia nova que eu acho válida porque eles eles estão minerando muito Tfuel né e o Tfuel é uma coisa que você ele remunera as pessoas com Tfuel e as pessoas usam esse Tfuel nas transações e no final das contas os mineradores não estão os validadores não estão recebendo T-Fuel. eles estão recebendo é, não eles recebem TFI também mas eles recebem também a a, a teta né? a questão toda é que tem muito T-Fuel no mercado e que a, a tendência dele é que o valor vá ao chão, porque tá, tá lá numa casa. Eles falam de uma emissão gigantesca lá de t acho que é na casa de um, 10 bilhões, 1 um ou 10 bilhões, é uma coisa na casa de bilhões, eu não lembro. Né? Mas é um número muito alto, então o valor seria muito baixo. O que, que eles estão fazendo numa estratégia para tentar aumentar o valor do t Nesse update que eles vão fazer agora no fim do mês, eles vão começar a queimar o, o t usado. Para as transações e nos smart contracts. Então, você tem. Para é, vo, você usar o smart contract, você tem que usar o Tfuel, E aí, esse Tfuel ao invés de ir para o validador, eles vão começar a queimar. Tá? Com isso, tendo a queima dessa moeda, a tendência é que a escassez aumente. E a gente sabe que, com o aumento de escassez, pode ser que o valor aumente. Acho positivo. Gostaria de ver como isso vai acontecer melhor, mas ao mesmo tempo eles disseram que por causa dessa descentralização acontecendo e pelos valores serem muito baixos da transação, ah, aparentemente está começando a haver um problema de spam na rede. É, a gente sabe que o problema dobrou de valor de abriu para cá. Eu não, não olhei tanto para trás, eu não estava acompanhando o valor dela. E aí o, ela ainda está muito barata para você fazer transação. E a galera está spamando a rede. E é o problema de redes que ou não tem FI, ou tem um FI muito baixo. Né? O FI no Bitcoin, por que, que ele foi colocado lá? Por que, que o Proof of Work foi colocado? O FI foi colocado? Para evitar spam na rede. Né? É um problema que a Nano sofre, está sofrendo aí de spam. Ah, a nano não tem FI, estão spamando a rede. Né? Se for muito barato para pagar a transação, estão spamando a rede. E aí, os caras vão, vão aumentar o valor do FII Então, assim, é uma, é uma mudança grande. E aí, né? Bom, agora vocês já entendem como que isso funciona. A gente vai culminar aqui no ponto máximo da nossa live. Onde a gente vai agora olhar o valor dela, né? Da, da, da Teta, da Fuel E vamos fazer uma brincadeira lá na, nas nossas apostas com o valor deles. Né? A gente sempre, todos os dias, a gente abre aqui as apostas para discutir o que está que acontecendo aí. Então eu vou fazer o seguinte: e, Cadê? Contests. Binance Coin estava lá na quarta posição. Eu não tinha fechado? Fechado não tinha me apareceu aqui como aberto. deixa eu ir back to. Não, não tô maluco, eu fechei ela no comecinho da live, né? Primeira coisa que eu fiz. Bom, mas não sei o que aconteceu aqui tava aberta para mim. Aqui vamos fazer assim, ó, eu tô abrindo, a gente vai falar especificamente do valor da t amanhã se ela vai estar tá positiva ou negativa, tá? Eu vou só colocar e Será positiva ou negativa amanhã, no dia no dia 8. A gente encaminhando aqui para finalmente tá Então está aberta. Está aberta. Está aí no chat para vocês. Tá? É, eu vou fazer o sorteio. Eu não vou fazer o sorteio hoje aqui dos VIPs. Vou fazer amanhã. Eu preciso mesmo encerrar a live que a gente vai ter uma, uma reunião aqui na sequência. Estou até um pouco atrasado. Eu vou deixar para fazer o sorteio aqui da, dos VIPS amanhã. Estou fazendo a Tfuel. Tá, abri da Tifu. Vou abrir da Tifu. Vou até pôr aqui na tela Market Cap. Ah, pronto. Travou meu browser era o que eu precisava era o que eu precisava e maravilha só porque eu falei eu precisava encerrar o browser travou consegui Deixa ele abrir aqui se a tela resolver mudar e abrir a gente olha em que pé que ela está então com esse anúncio que aconteceu semana passada a gente vai ver como que o mercado tá se comportando em relação a ah, eles até mudou aqui ó até foi ó Vou por rapidinho aqui ó hoje está positivo aqui tá é, tá foi tá positivo então vamos ver o que acontece aí com ela para amanhã e amanhã eu faço o sorteio do Vip que tá aberto então para vocês votarem no vip aí é só entrar lá no sobre tem lá sorteios, tá lá no sorteio. Ela tá aberta ainda. Vou deixar até amanhã. E aí eu fecho amanhã lá no começo da, da live. É, faço lo, logo de cara no comecinho da live. Eu já fecho. E fecho também uh, as apostas aí no t Ela tá positiva, tá negativa. Vamos ver o que é a marrecada Quem vai passar bloquito para quem aí. Tá? Fechar aqui. A uh, giveaway. Saiu. Tá meu computador morreu. Aqui, pois está um pouco lenta demais. Não sei quem, quem são os caras que estão de sacanagem aqui comigo. Mas fechei algumas coisas aqui. Então, tá, ó. Vou caminhando aqui para o encerramento, tá? É, se vocês tiverem dúvidas, perguntas, manda no chat, manda nos comentários do vídeo, tá? Pode mandar no Twitter. A gente sempre interage no Twitter, né? Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Ótimo começo de semana para todos. Se cuidem. Lembre-se que ainda estamos numa pandemia. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã aqui mesmo nesse mesmo canal. No mesmo horário, às oito e meia da manhã. Até mais, pessoal. Obrigado pela audiência. Obrigado a todo mundo que participou. Até mais.